quis saber quem sou. Quem não sabe quem ele é. E dançava só pra... Há 60 anos que todos dançam e cantam com ele. Menina, que os meninos à volta da fogueira. O concerto que os portugueses do mundo inteiro querem ver. São como índios capitães da manta, os putos. Eu não quero ver o mundo. Paulo de Carvalho, 60 anos de cantigas. Esta terça-feira à noite, na RTP1.